Bomba, porque acabou de vazar o filme do Flash inteirinho. Lembrando que esse vídeo tem spoiler de todo o filme do Flash, então se você não quer saber de spoiler nenhum, saia agora desse vídeo. Basta não assistir o vídeo que tá tudo certo. Agora, se você quer saber spoiler, eu vou trazer absolutamente tudo agora. Quer saber com todos os detalhes? Então fica aí. Fala pessoal, eu sou o Luciano Teixeira e bora fazer um bloco de spoiler muito forte aqui de The Flash, filme que foi exibido na CinemaCon. E é óbvio que tu exibiu o filme na CinemaCon agora, muito antes do filme estrear, vazaria, com certeza vazaria. E o público aqui do Podgeek sempre gostou muito de spoiler e eu vou trazer absolutamente tudo agora. Lembrando que o diretor do filme revelou que o que foi passado lá não é o corte final. Pode ter algumas diferenças, algumas coisas que ele pode modificar, tanto no final do filme, quanto colocando cenas pós-créditos que não foram exibidas e coisas do tipo, né? Então pode ter alterações. E lembrando também que esse é um vazamento do Reddit, então a gente não tem certeza absoluta se esse vazamento é real ou não, né? Mas vamos confiar. Vamos ver. Mas antes, se você tá caindo de paraquedas, não conhece o Podgeeks, quer saber todas as informações, todos os vazamentos, não se esquece de se inscrever no canal, de ativar o sininho, de deixar aquele like bacana para saber absolutamente tudo sobre Flash, todos os vazamentos eu vou trazer aqui, inclusive agora, tá? Então vamos ver esse texto aqui, tá? Porque aqui eu tá dizendo no R vazamentos e notícias, tá? Aqui, Flash, descrição completa do enredo do filme. E aqui diz: "Esse vazamento vem totalmente de Amos Wacker." Aqui tá o Twitter dele e tal, que afirma ter visto o filme completo no evento CinemaCon. Como todo vazamento pode ser falso, mas parece que até agora é completamente confiável. Aqui, né, o filme do Flash começa com Flash e Batman perseguindo ladrões de banco. Deve ser o Batman do Ben Affleck. Os assaltantes explodem um hospital, Flash resgata os médicos e pacientes, enquanto Batman captura ladrões. Então, em The Flash Movie, descobrimos que Barry ganhou seus poderes após ser atingido por um raio enquanto investigava o assassinato de sua mãe em 2013 e esteve presente na Batalha de Metrópolis, evacuando civis em Homem de Aço, tá? Depois, em The Flash, Barry tenta, sem sucesso, fazer que seu pai, Henry Allen, seja libertado da prisão. Bruce Wayne o pega no tribunal e eles discutem sobre a viagem de Barry no tempo para salvar a sua mãe. Bruce avisa Barry que é muito perigoso, mas Barry volta para 2001 de qualquer maneira e rouba uma lata de sopa de tomate do supermercado. A mãe de Barry é forçada a ir a outra loja para não estar em casa na hora do assassinato. Quando Barry tenta voltar para 2023, Dark Flash o ataca e ele acaba em 2013, onde encontra sua mãe viva e conhece seu eu mais jovem, que já apareceu no trailer, inclusive, né? Barry do presente percebe que Barry do passado não terá poderes, já que sua mãe está viva na nova linha do tempo, e garante que sim, mas também é atingido por um raio e perde seus poderes. O General Zod chega à Terra e o Superman não está em lugar nenhum. Então os dois Barrys vão para a mansão Wayne em Gotham City. Então ele viaja no tempo, impede o assassinato da mãe quando ele rouba aquela lata lá de suco de tomate, sei lá o que é que falaram ali, né? E acaba modificando tudo. Aí o General Zod vem à Terra, ele desce à Terra, mas o Superman não desceu porque foi tudo modificado, né? Então acaba apagando os eventos de Homem de Aço. E Superman não está em lugar nenhum, tá? Beleza. Então os dois Barrys vão para a mansão Wayne em Gotham City para pedir ajuda ao Batman. E ao invés do Batman do Ben Affleck, que estava aparecendo no início do filme ao lado do Flash, eles encontram um velho e aposentado Michael Keaton. Barry percebe que acidentalmente emaranhou diferentes linhas do tempo quando mudou o passado e precisa consertar a linha do tempo. Bruce, né, agora do Michael Keaton, está relutante, mas acaba concordando em ajudar e se vestir de novo de Batman. Batman localiza que eles acreditam ser Kal-El, né, o Superman, em uma base militar na Sibéria e invade para resgatá-lo. Em vez disso, encontra a prima de Kal-El, né, Kara Zor-El, que foi capturada quando criança e ficou presa a vida inteira, exatamente como foi em Flashpoint, só que era com o Superman. Kara abandona o grupo ao alcançar a luz do sol e ativar seus poderes, mas depois retorna para salvá-los dos guardas.
eles a levam de volta para Wayne, para a mansão Wayne, né? E Barry, o Barry mais novo, se apaixona por ela. Batman tenta restaurar os poderes atuais de Barry, eletrocutando-o, mas falha. Kara leva Barry para uma tempestade e ele é atingido por um raio que restaura seus poderes. Zod começa a terraformar a Terra no deserto. Terraformar a Terra, transformar a Terra no deserto, deve ser isso. Aqui na tradução tá assim, né? E os Flashes Batman, Supergirl, chegam para confrontá-lo, levando a uma batalha massiva. Então tem uma batalha com a Supergirl, o Batman e os dois Flashes contra o General Zod. A batalha sempre termina com a morte de Batman e Supergirl. Caramba, então vai ter batalha várias vezes, ele volta no tempo. Então aqui, ó, o Flash viaja no tempo várias vezes para evitar isso. Porque todas as vezes que ele volta, a Supergirl e o Batman do Michael Keaton morrem na batalha. O Barry percebe que esse é um ponto fixo na linha do tempo. Então ele não pode mudar. Mas o passado, o Barry recusa aceitá-lo e continua tentando até que ele desapareça da força de aceleração. Dark Flash retorna e Barry percebe que ele é uma versão futura do Barry antigo, aquele Barry mais novo que não tinha poderes, né? Então o Dark Flash é o Barry mais novo, aquele segundo Barry, só que no futuro, tá? Que passou a ressentir do presente do Barry para mudar o passado, tá? Então esse é o objetivo. O Dark Flash passou anos viajando no tempo, tentando diferentes mudanças sem sucesso, e passou a acreditar que deve matar o Barry para salvar o mundo. Barry percebe que cometeu um grande erro e tenta recorrer de volta para desfazer suas ações. O Dark Flash perseguindo-o por considerar Barry muito perigoso para viver. Assim que Dark Flash se prepara para matar Barry, o outro Barry mais novo retorna do início da sua linha do tempo e se sacrifica para salvar o Barry do presente. Ou seja, esse primeiro Barry acaba morrendo, o Barry mais novo, salvando o Flash. Aí o que que acontece? O Dark Flash deixa de existir. Muito provavelmente é isso, né? Ele desaparece. Flash volta 2001. Enquanto faz isso, ele passa por diferentes linhas do tempo universo. E aí vem os fanservices com participações especiais de Christopher Reeve, o Superman, né, dos anos 70, Adam West, o Batman dos anos 60, Linda Carter, que nos vazamentos anteriores disseram que estava fora, aí fica uma dúvida, Nicolas Cage, George Clooney e Ted Sears, que eu não sei quem é, mas parece que é alguém da CW, né? Em 2001, ele coloca a lata de volta na prateleira e encontra Nora, né, a mãe dele. Eles compartilham um momento de ternura antes que ela a deixe ir, sabendo que ela morrerá. Tendo consertado o presente, Barry corre de volta ao próprio presente, ao seu presente, apesar de se encontrar em outro universo, que ele acabou modificando, né? Provavelmente criou o Flashpoint, tudo isso que ele fez, e aí vai criar um novo universo da DC, onde encontra um Batman diferente, que não mostra o rosto, deixando seu rosto ambíguo, o rosto dele não aparece. Aparece um novo Batman, o Flash, né? Ele volta pro presente, pra sua linha do tempo. Chegando lá, encontra uma linha do tempo modificada, que nem fizeram em Flashpoint e em Novo 52, exatamente a mesma coisa. Aí ele encontra esse novo Batman aí, que não dá pra saber quem é, que não mostra o rosto dele. Se é o George Clooney ou não, não se sabe, mas é outro Batman. Gostei, achei legal, aqui termina o roteiro. Achei muito bacana, quero saber a sua opinião. Gostou desse roteiro? Esse filme vai ser bom, sim ou não? Comenta aqui embaixo. Mas então tá, pessoal, vou deixar aqui na tela uma playlist completa e mais um vídeo falando tudo sobre The Flash. Até mais!